A moça tava limpando. Esse rapaz é o chefe do escritório. É. Ele é gozador, né? Quer me dar licença? A vergonha agora. Ai, meu Deus do céu. Você é uma moça bem comportada. Esse filme pode ser visto aqui. E uma vez você errou. Bota com uma cara de coitado, né? Deixa na mão dela, Kelly. Agora ela pegou os dois e não volta. Vou atacar o pé. Ela cobre na tua mão. Ela... Não vai sair daí, não. O que tem? Tem vergonha do quê, Michelle, que ela tem vergonha, será? Falta a Kelly, tio. Vou filmar esse prato aqui, ó.